Cerca de 3.000 pessoas na província de Sumatra do Sul, na Indonésia, realizaram uma oração islâmica especial para pedir chuva. Uma iniciativa realizada numa altura em que enormes incêndios continuavam a devastar vastas áreas de floresta e torfeiras nas regiões central e ocidental. Reuniram-se no pátio do gabinete do governador, enquanto um fumo espesso envolvia estradas, edifícios e instalações públicas, reduzindo significativamente a visibilidade. O governador Hermanderu afirmou que as orações iriam complementar as medidas em curso de combate aos incêndios e de mitigação da seca. Sumatra do Sul registra o maior número de focos de incêndios florestais em toda a Indonésia, com os dados mais recentes do governo a indicarem um total de 1.429. As autoridades indicam que só em julho as chamas já consumiram uma área próxima dos 1.000 km².